depressão, ela te tira energia. Quando chegou perto do vestibular, eu comecei a ter mais depressão. Eu tinha que tomar alguma atitude, porque os pensamentos estavam muito fortes. Eram pensamentos perigosos que poderiam me levar ao suicídio. Nisso, com certeza, eu compartilhei essa informação com os meus pais, que eu não estava conseguindo. Eles, como médicos, pensaram, através da medicina, a gente tem como ajudar. Então, eu comecei a fazer tratamento com um psiquiatra. Os remédios, eles ajudavam por um certo período e depois uma piora. E até que eu conheci amigos que usavam drogas e diziam que através das drogas eu poderia ter alegria. E durante muitas vezes veio pensamentos, né, aonde a solução de tudo era morrer. Então eu já estava há 4 anos tentando passar no vestibular e até então eu já tinha feito 27 provas. E aí uma pessoa me falou de uma professora, né, que tinha a fama de que até analfabeto ela fazia passar em medicina. E ela começou a me falar, ela disse, olha, você tem que crer em Deus, né? Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. E ela frequentava a Igreja Universal. E aí eu me lembro, tá bom, eu creio, mas, né, sempre pensando com aquela mente depressiva que dava certo para os outros, né, mas para mim não daria certo nada. Mesmo assim, eu cheguei no final do ano, fiz as provas e não passei novamente. Fui questionar ela por que eu não estava passando. Ela estudou junto comigo as questões e viu que o meu problema era espiritual. Naquele momento eu não acreditei muito, mas ela perguntou para mim se poderia me ungir com óleo. Então eu aceitei aquela unção e fui fazer a prova. E aí quando eu fui fazer a prova, simplesmente eu vi um milagre acontecer naquela prova. Eu vi eu acertar questões que eu sabia e as questões que eu não sabia eu também acertei. Eu disse assim, é o Deus da professora. Então eu fui falar com ela, ela me contou mais detalhadamente, me falou mais detalhadamente sobre Deus, sobre o propósito da fogueira santa, que ela colocava os nomes dos alunos no pedido dela de fogueira santa e os alunos passavam. Então eu tinha sido alcançado através da fé dela, tinha acontecido um milagre na minha vida. Passei na Universidade Federal de Santa Maria, fui morar em Santa Maria e achei que ali eu estava livre da depressão. Mas infelizmente não. Mais uma esperança que eu tinha colocado em cima de coisas e pessoas, que a partir dali eu seria feliz. E aí sim, aí eu percebi que realmente a minha depressão não era normal, e sim era algo que era espiritual. Que Deus abençoe a todos que creem, todos os que creem, em o nome do Senhor Jesus. Não conseguia dormir durante a madrugada, comecei a olhar a programação da igreja, porque ali eu já sabia que Deus estava na Igreja Universal. Através da fé da minha professora, eu consegui enxergar que o Deus que eu não conhecia estava lá. Aquilo fez eu tomar uma atitude de não esperar o outro dia para ir à igreja. Eu disse, poxa, vejo esses testemunhos, vejo que Deus fala com tantas pessoas, por que esse Deus não fala comigo? E a minha mãe tinha colocado uma Bíblia dentro da minha mala, e eu peguei aquela Bíblia, abri, simplesmente comecei a ler sem entender. E aí passou 2, 3 minutos eu lendo a palavra de Deus, eu lendo a Bíblia. Aquela depressão, parece que entrou algo dentro de mim e arrancou aquela depressão. Coisa que há 5 anos os remédios,
A terapia com o psiquiatra não tinha conseguido, em 3 minutos, tinha conseguido arrancar. E aí eu concluí que aquele livro não era um livro natural, era um livro sobrenatural. Eu disse, não, a minha vida vai mudar. E aí eu decidi e resolvi realmente ir para a igreja e me entregar para Deus. Aprendi que a igreja é uma universidade, é uma faculdade da fé, onde cada dia você aprende como usar essa fé. Eu fiz a Fogueira Santa de Israel. Após isso, os meus irmãos também foram para a igreja, fizeram a Fogueira Santa, me converti, me entreguei de fato, de verdade. Li na Bíblia que a verdadeira alegria vinha do Espírito Santo. E realmente eu busquei o Espírito Santo e entrou dentro de mim essa paz, essa alegria, transbordou essa certeza de que Deus era comigo. Foi uma alegria tão grande. Eu me lembro que depois daquilo eu fui uma amiga minha, que a gente usou drogas junto, e eu disse assim, não, a alegria das drogas, isso não é alegria. Eu disse, a alegria é a alegria que vem do Espírito Santo, é a alegria de Deus. A medicina não tem como explicar isso, né? Porque é algo que vem de Deus. A medicina, ela tenta ajudar o depressivo, mas ela não tem cura para depressão. Mas para quem tem o Espírito Santo, não tem depressão. Então, depois disso veio a minha formatura, né? E a minha formatura foi algo maravilhoso, onde eu comemorei com Deus, né? Aquele objetivo que eu queria tanto quando eu era jovem. E eu dediquei esse dia para Deus, né? Eu dei toda a honra desse dia para Deus. E se eu tenho uma profissão, se eu tenho um futuro, foi Deus que me deu. Depois disso, eu fiz curso em Harvard, que era um outro sonho também que eu tinha. Eu tenho uma segurança muito grande no meu trabalho, principalmente por essa questão de ter o Espírito Santo. Deus me guia, até que lá no hospital corria a fama, né? Que no plantão do Dr. Jairo o paciente não morria. Então isso é muito gratificante. E aí o que faltava mesmo era a vida sentimental, né? E a vida sentimental a gente só consegue ser realizado se Deus guiar para a pessoa certa e se você tiver a pessoa certa do teu lado. E quando a gente se encontrou, ela era exatamente o perfil que eu tinha traçado na Fogueira Santa de Israel. Mais uma conquista através da Fogueira Santa. Ela também fez a Fogueira Santa para me encontrar. E os nossos votos se encontraram. Deus nos escolheu para viver essa história de amor. Essa fé que é tão transformadora, que faz a gente realizar o impossível. E o mais importante, a fé da salvação. E é a melhor coisa que eu aprendi na Igreja Universal, né? Junto com o bispo, como alcançar essa fé. E eu consegui alcançar através do batismo no Espírito Santo, e conseguir manter essa fé é o que me faz mais feliz na minha vida, com certeza.